A gente muda um pouco de assunto e fala sobre questão estrutural em bairro. Um bairro até próximo da área central aqui de Nova Friburgo. A nossa equipe esteve nesse bairro e encontrou alguns problemas que a gente confere agora na matéria do Marcelo Iaz. Rua Henrique Zamite, centro de Nova Friburgo. Quem olha para a via não imagina o tanto de problema que ela tem. Um bueiro que transborda água quando chove e uma árvore, acredite você, que dá choque. Você já imaginou uma situação dessa no seu bairro? Já há alguns anos, essa árvore cresceu, é uma árvore maior do que se pode colocar desse lado da rua. Ela cresceu, não foi feita a poda adequada, né? Ela abraçou os fios. Num passado recente, eles trocaram o cabo para um cabo encapado, diminuiu durante um tempo e agora voltou. Há mais de um ano que voltou. Toda vez que chove, que molha, ela passa a ficar energizada, né? Essa árvore não estava sinalizada por um tempo, viu? E quando resolvemos tratar do assunto, a boa notícia veio. A Energisa cortou os galhos, como vemos nessas imagens. Por um lado, tá resolvido, né? Mas ainda temos o problema do bueiro, que toda vez que chove, transborda com lixo. A gente tem alguns bueiros na rua e que, na verdade, eles não servem para coletar água de chuva, e sim, quando chovem, de fazer a vazão do esgoto. Então, a televisão ainda não consegue botar o cheiro para quem está em casa, mas vocês estão aqui. E o bueiro, quando vaza e que tem um dia desse com um mormaço que seca, o cheiro fica insuportável. Os moradores jogam cloro, sabão em pó. E mesmo com essa situação toda, a solução não chegou. A Águas Nova Friburgo vem aqui com um caminhão vacal para limpar. O dinheiro que eles gastam aqui no tempo que já está acontecendo isso, tenho certeza que é muito mais caro do que pegar e resolver de uma vez. Então a gente recebe o esgoto aí de cima, por trás da casa dos pobres, e vaza todo aqui nesses três bueiros. É uma coisa que também, isso a gente está falando de muitos anos, de muitas reclamações, e que até agora nada. Pois é, então um problema, pelo menos ali, foi solucionado, mas agora tem um outro e a gente espera, né, ações aí públicas para que realmente, né, a população, os moradores do entorno tenham essa questão resolvida.